Hoje eu vou fazer uma carne de porco cozida, gente. Olha, já vou cortar ela, limpar com limão e bora lá para a receita. E bora cortar. Quando eu cortar, eu volto com vocês. Gente, eu vou guardar esse pedaço aqui que eu vou assar na próxima vez e vou cozinhar esse. Já falei pra vocês, se vocês verem algum mosquitinho, não se espante, porque é Nordeste, época de chuva. Por mais que você faça a limpeza, sempre aparece um mosquiteiro. Principalmente na parte quando você tá fazendo comida. Eita, que mosquito bagunceiro. Aí eu vou cozinhar esse pedaço eu vou guardar pra mim estar assando na próxima vez que eu vou fazer almoço, tá bom? E bora lá temperar a nossa carne do porco. Vou pegar um pouquinho desse óleo aqui que eu tô picando um torresmo, né? Pra mim cozinhar essa carne. Um pouquinho só, porque a carne de porco geralmente ela já tem óleo. E vou colocar ali na panela de pressão. Tá bom, ó. Tá vendo? Só um pouco. Agora eu vou colocar aqui um pouquinho de colorau. Tá vendo? Aqui eu tenho um pouquinho de alho machucado, dois dentes, viu? E chamar o maridão pra comer. Pois é, gente. Panela de pressão já tá com um pouquinho de óleo ali que eu coloquei da torresmo que eu fritei pro meu marido comer, mas meu sogro. E agora eu vou colocar aqui dentro dessa panela de pressão. Agora eu faço como minha mãe me ensinou, gente. Fica muito mais gostosa a carne. Um pouquinho de colorau. Primeiro. Colorau, tá vendo? E vou deixar ele dar aquela douradinha aqui no fogo. Me jogar carne de porco dentro com os outros temperos que já estão ali cortados. Que inclusive o que tá aqui cortado é pimentão, um tomate pequeno, cebola. Minha filha cortou um pimentão inteiro. Eu só vou usar metade desse pimentão, viu? Porque não adianta você colocar muito tempero e não saber como fazer, porque não vai adiantar nada. Pronto, olha lá, a gente já deu uma fritadinha ali. Agora a carne de porco já está aqui cortada, né? Já lavei com limão, que é muito bom. Carne que é fresquinha, que a carne aqui no Nordeste é tudo fresquinho. Então você tem que lavar com limão. Quando ela fica no congelador, não precisa, porque no congelador ela mata o germe que tem na carne de porco. Aí eu lavei ela bem lavadinha. Deixei uma metade lá com vocês, viu? Que é pra mim assar. Se vocês verem, olha, gente. Já fiquei um torresmo pra ele comer, já tá ali comendo mais meu sogro. Jogar esse caldinho fora ali. Pronto. Agora que eu vou jogar aqui dentro. Já coloquei o colorau, não já? A cebola. Não sei se tá dando pra ver o vídeo devido ao sol. A cebola. Pimentão já picadinho. E eu vou tirar um coentro na minha hortinha, né? Que já tem coentro. Caiu em cima, mas não deu pra matar meus coentros não, graças a Deus. Não sei se vocês verem no vídeo, né, que caiu a casa em cima dos meus coentros, bem onde eu tava tirando. E vou colocar também tempero baiano, né, lógico, não pode cortar. Ó, misturar com pimenta pra não ficar muito ardendo, sempre eu misturo. Vou dar uma mexida, peraí. Meu celular um pouquinho alto, porque a quentura do fogo tá muito quente, né. E vou pegar mais um pouquinho de sal, é sal a gosto. E o tempero que você quiser colocar. Eu vou ali agora pegar um pouquinho de sal e depois vou também e vou deixar refogar bem. Sempre eu faço isso nas minhas carnes, vocês veem aí, né? Esse é o segredo do tempero pegar na carne e o caldo ficar delicioso. Ó, deixa eu dar aquela refogada. Se for no fogão normal, abaixa o fogo pra refogar bem. Porque a cebola também, ela traz aquele caldinho, entendeu? Ó, deixa refogar bem, porque se você não refogar bem, já colocar água... Inclusive, já tem água quente aqui, bem refogado, pra adiantar mais. Olha o que minha filha abriu e trouxe pra mim tomar. Eu mereço, né, gente? Aqui nesse fogo quente. Aí eu vou ali no canteiro tirar uns coentros enquanto refoga, tá bom? Pra ficar bem que eu quero que pegue bem o tempero na minha carne de porco. Carne de porco é bom, bem temperadinha. Aí eu vou beber aqui uma aguinha de coco e já volto. Não usei o pimentão. E já tem mosquito aqui, mesmo perto do fogo além. Já pensou? Eles não lembram nem no fogo, né? Que mosquito atrevido. Que foi que você tá latindo? Pra deixar ele na minha horta, tirar um pouquinho de coelho. Um torresmo pro meu marido, aí deixou um pouquinho pra mim. Porque eu não posso comer muito, né?
Devido à cicatriz que eu tenho do acidente que aconteceu comigo lá, né? Aí ficou uma cicatrizinha bem pequenininha e não posso estar comendo essas coisas, carne de porco é muito remoso. Aí já tirei o coentro lá na minha horta, lavei bem lavadinho, tá vendo? Agora eu vou jogar ali. Ó. Olha só, gente, como ela já refogou bastante. Ó. Quando estiver refogando, você deixa o fogo baixo. Mas quando você for colocar água, aí você aumenta o fogo. Ó. A cebola dá caldo. Sabia? Se você quiser cozinhar só com cebola, pode cozinhar também. Mas coloca mais cebola. Mas eu quero colocar um pouco de água, porque eu quero um caldinho nesse carne de porco. Olha lá, mais caldo, tá vendo? Ó, já refogou bem. Tá nesse ponto, já tá refogada. Deixando pra vocês verem direito. E aproveitando essa imagem pra vocês, linda. Agora eu vou colocar água, que já tem água quente ali. Eu coloquei cheiro verde. Depois vou ter que pegar mais cheiro verde lá, que eu vou colocar pra fazer um macarrãozinho. O macarrão combina com carne de porco. Agora eu vou jogar um pouquinho dessa água aqui. Essa água. É dessa água mesmo. Com cuidado, né? Porque tá quente. Como tá bem refogado, joga sempre no cantinho, viu? Ó, eu coloquei esse tanto. Tá bem refogado, não tem perigo da sua carne ficar sem gosto. Porque o segredo é você refogar bem com os temperos. Mas tem um processo. Coloca primeiro o alho, o colorau e o óleo, deixa dar aquele... No começo que eu coloquei aí. Aí depois que você joga a carne de porco e os outros temperos. Pronto, agora é só fechar com a panela, com a tampa da panela de pressão. E deixar cozinhar. Se você que quando cozinhar quiser jogar um cheirinho verde por cima, você joga. Essa água aí já é o suficiente, porque carne de porco, gente, não é muito dura. Dá até pra você cozinhar sem panela de pressão, mas eu vou colocar na panela de pressão, que eu quero que ela cozinhe mais rápido um pouco. Tá vendo? Agora eu vou fechar, vou aumentar o fogo, eu tinha abaixado aqui. Deixei até ali um pouquinho pra cá. E agora eu vou fazer meu arroz. E voltamos quando ela estiver pronta. O fogo acendeu com força. Pegou pressão, gente, carne de porco é muito molinha. Pegou a pressão, colocou, pegou pressão, 10 minutinhos ela já tá pronta. Ali é a água que eu tô fazendo, esquentando pra colocar no arroz, aquele arroz lá que, quando você coloca água quente, que além de render duas vezes mais, ele fica bem solto. Então aqui em casa nunca mais não comi arroz de papel. Bem soltinho, e tem água ali que eu vou fazer macarrão. Agora eu vou tirar a água dali pra fazer o arroz já tá ali no fogo, que eu gosto de fazer ele ali. Eu esquento a água aqui e cozinho no fogão normal, porque às vezes o fogo tá muito alto para não queimar o fundo da panela. Quando é, com fé em Deus, um dia eu quero realizar o sonho, gente, que é aquelas panelas, sabe aquelas panelas grossas? Minha avó usava muito. Aquele alumínio grosso, esqueci como é que fala, gente. Tinha até prato assim, ai. Não sei quando eu vou ter essa panela, quando tiver eu vou mostrar para vocês aí, viu? E aquele bem grosso, que dá pra você colocar no fogão a lenha que não queima no fundo, sabe? É bom demais. Eu não vou ter essa panelinha aqui ainda. Agora deixa eu levar logo ela com arroz, que já ferveu, né? E colocar logo o macarrão ali. Vamos dar uma olhadinha. Primeiro tira bem o ar. Você abrir assim, a pressa, às vezes, em vez de ajudar, vai te prejudicar mais, gente. Então, tudo com calma. Ah, mas eu tô com pressa, eu vou botar de baixo. Não faça isso. Eu já presenciei a minha tia, gente, que hoje ela já tá no Senhor. Ela ficou com o rosto todo deformado devido a uma panela de pressão explodir. Então não abra a panela de pressão, porque às vezes apressa demais, em vez de te ajudar, entendeu? Vai fazer que demore mais. Tá bom, meu amor? Tirar bem um azinho, vai tirar bem um azinho, você abre. E é tranquilamente eu estou aqui. Sei que a vida de muitos é na correria, mas não adianta você correr de um lado e daqui a pouco prejudicar outra parte. Vamos, amores. Então é assim, com calma. Tirar todo o azinho. Ó. Todo o ar bem tirado. Quando eu tenho certeza que saiu todo o ar, eu vou lá e abro pra ver se a nossa carninha de porco está pronta. Ó. Todo o ar. Todo o ar saindo. Bom, e assim vai, as coisas sem pressa. E lembrando, com o toicinho que eu fritei da carne de porco, ele comprou um toicinho salgado. Eu tirei o sal, eu aproveitei o óleo do toicinho já para fazer todas as comidas, macarrão, né, arroz, entendeu? Que é muito bom você também cozinhar com o óleo do toicinho.
Pronto, ó. Todo o ar, tá vendo? Ó. Baixa o pininho. Faça isso. Tá vendo aí? Com facilidade. Ó. Olha só. Agora vamos olhar e olhar bem. A fumaça não ajuda muito, né? Pra embaçar a câmera. Deixa eu dar uma limpada na câmera aqui. Ó. Olha o caldo como é que fica grosso, gente. Você pode colocar água que for. Olha o caldo como é que fica grosso. Esse é o segredo de você refogar bem a sua carne, gente. Ó. Fica um caldinho bem temperado. Não fica aquele caldo alguento, sabe? Que se você não saber não refogar ela, por mais que você colocar tempero. Aqui não precisa colocar nem sazon. Com esse tempero que eu coloquei aqui, ó. Refogando ela dele, fica bem, bem gostoso o caldinho, olha. E ela já tá cozida. Vou colocar um pedacinho aqui, vou colocar aqui um pouquinho de coentro que sobrou ali. E eu vou ver se ela tá realmente cozida, porque eu quero ela bem cozidinha, né? Carne de porco é bem, bem molinha. Vou ver aqui, ó. Deixa eu ver. Olha. Ela tem que ficar bem desfiadinha. Ó, eu tô sentindo que ela tá um pouquinho ainda, eu vou colocar mais um pouquinho. Mais 5 minutinhos, quando ela pegar a pressão, mais 5 minutos, ela tá no ponto. Entendeu? Ó. Eu vou fechar de novo. Só mais um pouquinho só. Pegou pressão. 5 minutinhos. Aí ela acabou. Eu quero que ela fique bem. Ela não é bom nem muito mole e nem meia dura. Ela tem que ser. Ela tem que estar no ponto. Muito mole demais também. Tira o sabor da sua carne. Pronto. Levar o fogo de novo. E vou já tirar o macarrão que eu acho que já tá no ponto. Já também que eu coloquei na panela. Ó. Tá vendo? E já volto. Vamos fazer logo esse macarrão, né? Agora, gente, coloquei uma... tira todo o arzinho, ó. Tirou todo o ar. Você vai lá. Faça igual eu falei. Com paciência. Enquanto o ar vai saindo todinho, vamos ver essa paisagem maravilhosa. Olha, gente. Abri. Uau! Até pelo jeito da fervura, olha. Olha. E olha o que eu vou colocar aqui dentro, que tá aqui esperando. Pimenta de cheiro. Pimenta de cheiro. Não é pimenta de arder, senão você vai estragar com a sua carne. Essas pimentas geralmente se vende assim, mais assim no Nordeste, Bahia, né? Olha aqui. Pimenta de cheiro. Agora eu vou tirar um pedacinho. E já tá bom. O caldinho tá uma delícia. Ó. Olha. Eita, que delícia. Com a farinhazinha, gente. Esse caldinho, fala a verdade. Olha, agora sim vai estar no ponto certo, ó. Olha, olha. Agora sim tá no ponto certo, olha. Que delícia, se vocês pudessem experimentar. Façam o que eu falei pra vocês aí, gente, que vocês vão ver. Gente, olha, essa pimenta de cheiro, ela vai deixar com mais sabor ainda. E se não tiver, não precisa, o pimentão e o alho já é o suficiente. Ó. Fazer igual a Maria Braga. Agora o almoço já tá pronto, gente. Olha o caldo, ó. E o caldo fica bom, ó. Não fica ralo o caldo, ó. Agora esse caldo quente, ele vai colocar mais cheiro no nosso caldo. Porque ficou no ponto certo. O meu marido também não gosta de salerado, viu? Ó. E ainda correu o risco de salerar um pouco ali. Olha ali, ó. Ixi, nossa, será? Pronto, então... está prontinho. Esse é o vídeo. Esse é o vídeo. Nossa carne de porco. Linda e maravilhosa. Tchau. Compartilhe. Se gostaram, deixe o seu joinha. Ou deixe o seu comentário aí, que é muito importante. Então, uma pessoa que acho que é de Belo Horizonte, que tá sempre falando comigo aí. Aí, esqueci o nome dela. Beijo pra você, minha linda. Tá sempre aí comentando aí nos meus vídeos. Você comentou até aí no vídeo lá, quando meu filho tá comendo hambúrguer na mesa. É você mesmo que eu tô falando. Beijo, meu amor. Te amo em Cristo Jesus. Você tá sempre aí abençoando a minha vida, né? Falando que Deus vai abençoar, que Deus continue também abençoando a sua vida. Agora eu vou fechar minha panela, né? Porque aqui, já sabe, né? Se não fechar as panelas, os mosquitinhos vêm
Aí você vai querer comer carne com mosquito? Não, né? Então tá pronta a minha carne. Esse é o modo, o caldo mais gostoso. Se você não quiser com muito caldo, coloca mais cebola, deixa aquele caldo mais pouco. Mas tá ótimo. Tchau, tchau.